Fala galera do Tour Carro na área com uma dica top pra você, meu amigo, minha amiga, que vai comprar um carro seminovo. Aqui nós temos um C4 Picasso, carro show de bola. E aí, você vai comprar um filé de primeiro dono? Olha que interessante aqui, ó. Carro de primeiro dono, carrão mesmo, num estado deplorável. Sim, o carro tá todo bagunçado, mas... se você der um banho nele, bem dado, com um martelinho de ouro, uns amassadinho, der um talentinho, esse carro vai parecer um filezão, meu amigo, minha amiga. Então você, que não é pintor, não é funileiro, não é mecânico, não entende da arte, não tem um elevador ali para subir o carro, para olhar para baixo, não manja de sentir os paranauê quando está dirigindo, os barulhos, vibração, comportamento, câmbio, pense muito bem antes de você comprar um carro usado. Pense o seguinte, você pode comprar na base do emocional, daquela ansiedade de pegar o brinquedo e comprar um baita de um BO. Esse aqui é um caso exemplar, um carro de um diretor de uma empresa, o carro tá parado 2 anos, faz 2 anos que não troca óleo e tudo que tem direito, gente. Isso aqui é uma verdadeira bomba. Não pelo modelo do carro, pela montadora, pelo tipo de motor, pelo câmbio 4 marchas. Ele é um BO, porque ele foi judiado. Poderia ser qualquer carro de qualquer montadora, mas ele foi muito mega judiado. Mas você leigo, ou até você, eu vou contar uma história. Até eu já caí nessa no passado, de comprar um carro até dessa cor, por impulso, ansiedade de pegar o brinquedo, e comprei uma verdadeira bomba. Então, até você que é reparador, eu te dou um conselho muito bom. Você que é da área automotiva, vai comprar um carro usado, pede para terceiros verificarem o estado do carro. Vai por mim. Você está envolvido emocionalmente na compra do carro. Você não vai parar para tentar os detalhes, parece que dá um branco assim, fica cego, fica turva a visão e a gente não enxerga as coisas. E aí, amigo, passa batido e depois você vai vender um carro desse aqui, ó. Ah, doutor carro, mas eu paguei 20% abaixo da tabela. É? Pode ser que na hora de você vender ele, no outro dia depois que você comprou, você não vai pegar nem 50%, você não vai conseguir nem 50% do valor dele de tabela. Entendeu? Então, você não manja dos paranauê e mesmo que você manje, você pode ser vítima do emocional, do impulso, tá? Então, esse carro aqui, se você levantar ele e olhar com atenção, você vai ver vários babadinhos de óleo. Quando você chega para comprar numa loja de seminovos, é claro que eles dão um talento no carro, é claro que eles dão aquela higienizada absurda. E você só vai sentir mesmo a verdade, vai descobrir a verdade mesmo depois de alguns dias, e aí já é tarde. Então, fica aí a dica, vai comprar um carro usado? Leve para o mecânico. Ah, mas o cara da loja vai torcer o nariz porque eu vou levar numa oficina para levantar num elevador desses que levanta carro, ele vai achar ruim. E daí que ele vai achar ruim? Problema dele. Se ele tem alguma coisa para esconder, lamentável, tá? Comprar um carro sujo, na minha opinião, é melhor do que comprar um carro cheio de brilho, sabe? Que aqueles spray que eles passam nos plásticos, que fica brilhando, tudo bonitinho. Não, prefiro comprar um carro usado. Prefiro comprar um carro usado nesse estado todo sujo aqui, do que comprar um carro desse aqui, depois ele passar por um banho de loja ali, por um banho, entendeu? Por um talento, por uma maquiagem maravilhosa. É melhor comprar um carro todo bagunçado, pelo menos você sabe a real. Eu prefiro comprar um carro antes dele ser polido até, porque vai ocultar todos os risquinhos. Eu prefiro comprar um carro com todo amassado do que um carro todo pintado, entendeu? Tem que se ligar nisso. Você pode ser a armadilha da sua ansiedade de pegar o brinquedo. Bacana? Então, para carro usado, leva para alguém dar uma olhada. Bom, essa é a dica. Espero que você tenha gostado. Dá um like, compartilha. E te vejo no próximo vídeo, hein? Até lá.